Que isso? 3, 2, 2, 1. Me bater. Gente, no vídeo do Resende. Mas todos os vídeos. Quando ele parava pra socar minhas costas. Agora virou bordão. Ai, tem aquelas crianças que viajaram pra Orlando quando tinha 5 anos de idade e aí fica falando assim: não, quando eu fui pra Orlando. Vai zoando, vai zoando. Quando eu tomei banho, que é uma coisa que eu não sei. Vocês sabem o que a gente vai fazer hoje, pelo menos? Vamos. Sim. Na campanha não, né? Vamos a gente fazer? Vai fazer um piquenique de amigos. Eu vim virar poeira e eu nunca nem fui pro... Galera, a gente tá com uma vaga aí, tá? O único requisito é saber falar português. É só ter dicção. A gente vai pro Parque Ibirapuera, que é o mais famoso de São Você Paulo. Já foi? Óbvio, né? Não, mentira, porque o parque mais famoso daqui de São Paulo é o Hopi Hari. Não é em São Paulo? Aí, em que estado ele fica? Guarulhos. No estado sólido. A gente vai fazer um piqueniquezinho. Piquenique. Sim. A gente vai ter desenho do Bob Esponja? Como assim? Vai ser um piquenique. Entendi. Nick. A gente vai ter maçã. Demorei muito. Vai Bob Esponja passa nesse bebê também. Não, a gente vai ter maçã, mas a gente vai tomar sol. Que sol? Não entendi. Vai normal, ter maçã. É só uma frase comum da vida. Eu queria só fazer um adendo. Por favor, meninas, venham aqui. Reunião das meninas. No último vídeo, senhoras e senhores, tivemos muitos comentários. E os principais deles eram... Vou ler aqui. Dotinho e Matheus nunca erraram perfeitos estrelas do bom. Não, esse daqui ele errou. Errou. Fantasia ele de patati patatá, por favor. E olha o que... aqui na minha cabeça, batata frita? Não. O que você tá fazendo? O que, que o Matheus tá fazendo, velho? Gente, meu cabelo cresceu. Podia dar errado, né? Você tá zoando, você vai cortar. Verdade? Eita. Que isso, agora velho? Agora dá uma repicada e ó. Uma merda. Não mudou nada. Vocês estão vendo isso aqui em minha cabeça? Parece o um negócio do patatá. Mas é porque é, né? Mas é. E é pra você, pra ficar. Pode ficar bem. Não, deixa eu ficar com... Todo mundo fora do banheiro! Todo mundo fora do banheiro! Fora do banheiro, porque agora só o Matheus e o Dotinho vão entrar e vão sair o patati patatá. Eu não tô entendendo. Vão sim. Eu não tô entendendo. Pode ir, mano. Pra onde? Porque os bonders pediram e vocês aceitam, né? Então aqui, ó. Ah! Ainda bem que não. Você tem pro Dotinho. Aqui não. Também, eu ó. Eu não vou. É ridículo. Peraí. Você vai. Já fui de elfo, isso é ridículo. Vai. Eu não vou. Você vai. Chacota. Dá uma palhinha pra gente, não, vai. Incrível, juro. Se você quer sofrer e chorar, patati patati. Feliz! Vai, ô patatinho. Onde já se viu um palhaço triste? Você nunca se viu você bozo? Quer sorrir. Vai com patati patatá, porque eu não sou. Você é alguém, então. É patati patatá, não é? Se você quer sofrer, quem sou eu? Aqui parece é com patati. Patati patatá. Se você quer chorar, é com patatá. Quem é que se também você quer comigo. Sofrer e chorar, patati patatá. Eu gosto disso aqui, ó. Patatinho e patatá. Galera, a gente é o patatinho e patatráfico. Bem, imagina eles vestindo de patatinho e patatá no parque. No próximo me coloca de Chaves, que eu tô gostando daquela. No próximo coloca de Harry Potter. Lá no parque vocês podem fazer uma apresentação. Vai ter que ter, vai ter que ter apresentação. Assim. Pedir dinheiro aqui, você ó. Você quer vestir? Não. Então, que se você quer vestir, é com patati. Se você suando. Quer brigar e gritar, patati patatá. Se você quer... Mentira! Vamos pro parque antes que show, porque o clima tá muito propício pro parque, vocês vão perceber. Não, é voadaço, você escolheu o pior dia, tá ligado? Tem uma pergunta, a Duda tem medo de palhaço, do patati patatá, você não tem? Não, porque eles eram legais comigo em festa de criança. E porque ela já tá acostumada com espelho em casa. Peraí! Começou a palhaçada, hein? Todo mundo aqui é palhaço, mas você não precisa ser palhaço, você pode participar da Black Friday do Bond. Sim, você pode ter produtos incríveis pra ficar com cara de bonito. Quais são os produtos incríveis? Temos o quê? Tem boné, pôster... Tem o pôster do Bond. O pôster mais lindo que você pode ter no seu quarto, rapaziada. Não, autografado, assim, por caneta, não é impresso não, é caneta. E o que é mais incrível é que a Duda sabe realmente escrever, olha só, dá pra... Ai, você tá aqui. Por favor, mandem no Twitter qual que é a letra mais feia do Bond. Da Bibi. O do Dotinho. A minha tá feia, né? Ó, a Black Friday em frete grátis, então, lojabibitado.com.br, demorou? Vamos pro parque. Vamos pra moletom. Eu quero tá na porta de vocês, hein? O que foi, gente? Eu tô com cara de palhaço?
Uhum. Gente, isso aqui não parece batata frita? É batata e batata. Eu adoro essas pessoas, esses malucos que passam na rua conversando sozinho, porque eu acho incrível, que eles passam num papo. Às vezes eles estão num fone, meu filho, aquele fone que não tem fio. O cara não tem nem sapato e vai ter fone. Ah, pelo Sim, amor de Deus. Sim, às vezes ele deixou de gastar no sapato e foi gastando fone. Haha, alegria! Eu ando às vezes conversando pra pessoa achar que eu sou louca e não me assaltarem. Sim. Já a minha ex-sogra uma vez fingiu que era louca e vomitou no pé do assaltante. Nossa. Isso é real. E ele matou? Não, ele achou nojento e foi embora. Não assaltou e ainda perdeu o sapato. Gente, sabe de uma coisa? Não, eu sei de várias coisas. Teve um incêndio. Teve um incêndio nessa lojinha esse final de semana. Ah, eu vi falando ali, eu fui na cafeteria, daí tava falando disso. Eu sou muito Maria Fifi, porque eu moro no interior do Rio, lá o povo é muito Maria Fifi. Você não mora lá, você mora aqui. Eu morava. E daí eu fico observando a janela dos outros. Eu também sou viciada em eu fazer isso. Eu fico horas. Isso é crime, inclusive. Não, mas sabe que o povo do prédio faz isso. Outro dia eu tava lá em casa cozinhando, o cara tava lá na janela mocota. Nossa, olha, tá cheio de coisa aqui, ó. Que isso? Da última criança que não achou graça da minha piada. Ri, hein? Tu ri, hein? Galera, vocês sentiram que nesse vídeo o Dotinho tá desconfortável? Eu gosto desses comentários. Você sentiu isso? Por que que você tá desconfortável? Ai, Isabel. Ontem o sol tava pocando, foi escolher fazer piquenique hoje. Tá nublado. Não tá chovendo, pelo menos. Corta pra gente lá correndo. É que nem eu no vídeo do gelo. Certeza que eu vou cair. E eu caí. Eu realmente caí. O palhaço também fica triste às vezes, sabe? É, sabe? Todo mundo tem dias tristes. E eu que já nem sou palhaço, já sou triste. Palhaços são tristes porque são eles que fazem as pessoas sorrirem. E quem faz os palhaços sorrirem? Gente, só um adendo. Meu irmão agora ele virou da produção do bonde. Porque agora motorista. A gente tá deixando ele ir nos lugares com a gente só pra gente ter motorista. Obrigada aí, viu? Vamos ver como dirige com o olho fechado. E a permuta é, ouçam as músicas dele só pra ele ficar feliz, mano. Pra continuar levando a gente. É. Gaguitar. Ouça o Aladdin. Matheus parou em 2012. Não, vem aí, lançamento Gaguitado. Mano, só sei que hoje vou ter um desafio pro Matheus. Valendo dinheiro? Pode ser, mano, valendo dinheiro. Eu quero ver o dinheiro. Não, eu mando Pix, pode ser? Olha, qual que era o desafio lá? Vocês estão ouvindo, né? Não adianta vocês ouvir, mas vocês estão ouvindo aí, né? Ó, o desafio é o seguinte. Não, vamos fazer um desafio diferente. Eu vou brigar com um bonde na frente do Dotinho e ele não vai entender nada. Nem elas. Só você. Pode ser, pode ser. Eu vou ficar puto. Vou ficar puto. Imagina o Patati brigando com o Patatá no meio do parque, ninguém entendendo nada e pum. Mas o Pix é de quanto? R$5. Hã? R$5. R$5, mano. R$5, né? 150, vai. Que isso? Ela me pagou você 100 que vai pagar? Pra entrar na água. 50. É, eu já peguei R$100 pra ele entrar na água do Hopi Hari. Roda o VT aí. Vai. 50 reais. Tá bom. Dá pra pagar pelo menos um metrô pra eu vir pra cá, né? Ai, as crianças. Oi! Felicidade! Tô me sentindo no Central Park. No Central. Nunca fui no Central Park, então pra mim tá igual. Achei o amor. Meu Deus, as crianças estão aqui, estão tudo tem. Ah, olha lá, as crianças estão ouvindo. Vai lá, vai lá. Um abraço, vai lá, um abraço. Pennywise! Eu queria. Abraço, Elião! Seu cabelo tá azul. Minha roupa tá azul também? Então, cadê? Eu amei. Ah. Gente, ela é a Pipi Tato! Dá uma carona aí, Mano, esse skate é muito mole, velho. Você vai cair. Matheus vai cair. Preparem pro tombo do Patati. Ai, coisa boa. É que tá muito peluda. Que nojo! Ah, tem nojo de pelo? Não. Pelo amor de Deus. Olha que alegria! Tá postando corrida! Quack!
A partir de agora me desrespeitou, vai tomar varetada. Galera, seguinte. Tem mais grama, vamos ali. Não pensaram na gente. Não dá pra sentar com essa roupa fazer piquenique. Vou fazer em pé. Porque se eu sentar aqui, ó. Eu duvido ele interromper aquele casal ali, pai. Ô, oh, cuidado, hein, Matheus. Matheus. Matheus vai apanhar. Ô, oh, o pau vai quebrar, hein. Que lindo! Tudo! Lindo! Lindo! Merda! Piquenique, Gypsy, Lala, Piquenique! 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 A gente vai fazer um momento efeitos especiais em homenagem ao Dotinho. Ah, obrigado. Ó, oh, Hollywood, hein? Hollywood! Um, dois, três e... Gerou! Alegria! Pior transição da história. Gente, não, já vi vídeos piores. Venham para o nosso piquenique. Agora vocês vão ver uma cena linda de amigos fazendo piquenique. Que amigo? A gente não é? Para, é contrato, mano. Já tem que me fantasiar, agora tem que fingir que eu sou amigo? É. Já que eu sou o quê? Palhaço? E olha que dessa vez eu não tô nem recebendo. As crianças estão vindo pro piquenique também, vocês vão dividir a comida? Vocês podem sentar, que só eu tô sentada? Gente, se as crianças pedirem comida, a gente bota tudo na boca e come antes. Gente, primeiro que as meninas estão achando que eu sou a Dani Russo, segundo que eles estão criando coragem pra me tirar foto, senão. Dani, vocês querem tirar foto com a Dani? Sério? Vocês querem com a Dani, com a Duda ou com a Dani Russo? Duas. As duas. Vai lá, Dani. Quer vir um vídeo meu? Sim. Eu quero ver vocês cantando uma música dela. As crianças tudo mentindo desde pequena. Eu não tenho culpa de ser. Não? A melhor do baile. Não? Não? Depois vocês procuram lá. Isolados conhece? Não, essa é da Bibitato. Isolados conhece? Mas Isolados é da Bibitato. Não é da Dani. É Isolados. Não é da Dani. O pessoal confunde. Obrigada, família. Boa, Dani Russo. Marca lá, Dani, tá? Ah, alegria, pessoal. Banana! Suco! Suco! Ai, não tava descascado. Suco, vai tomar sim. É pro vídeo, é pro vídeo, não é pra tomar. É só você pegar o copo. Ô, mongoloide! É só você pegar o copo, inferno. Opa, tá dando suco. Banana! Suco, hein? Eu quero. Pato, se tu pegar isso daqui, eu vou fazer tu te arrepender pra toda a vida. Qual é o pato? Suco de maracujá! Não gosto. Maçãzinha quente, que delícia. Que rolou na grama, tá cheio de bactéria. Eu sou imune. Corta pra semana que vem ela não sair do banheiro. Isabela 100% viciada em Oreo. Eu amo Oreo. Fazia tempo. Fazia muito tempo que eu não comia. A Isabela pode se despedindo, galera, porque a menina tá falecendo aos poucos. A Isabela tá dodói, galera. Faz 10 dias que eu tô com gripe. Por favor, comentem aí. Hashtag Save Isa. Hashtag fica bem. Ou hashtag hip, dependendo do final do vídeo. A gente tá lendo os comentários real, né? Vocês viram, os dois tão de patatá só por causa de vocês. E vamos parar de ler agora. Ô, tô ouvindo um zunindo aqui. É, achou que era uma piada, mas é real mesmo. Era Deus. Alegria. Quem é mais preguiçoso do bonde? Matheus. Mas ele tá menos, né, irmão? É. Não. Tá, obviamente quem tá menos. Quem é mais bonito? Eu, Deus. A Duda. Obrigada. Você é a cara da Jade Picon, ué. Ai, eu pensei que ele tava de patati patatá na gente. É porque todo mundo considera a Jade Picon bonita. Sim. Mas eu sou eu, Dor. Mas não tem você, nada você é ela, a ver mas com vocês a... parecem um pouco. Preciso mijar, galera. Quer dizer, fazer xixi. Quem é mais dramático? Matheus é muito também, mas o Matheus já foi mais, mano. Já. Agora ele tá mais de boa. A Duda, Duda é bem agora, dramática. Agora, ao invés de ser dramático, eu tô ficando com a boca fechada. Agora ele tá segurando tudo pra ele. Quem é mais apaixonado do bonde? A Isabela. A Isabela, claramente. A Isabela tá descongelando o coração agora. Sim. A Bianca sempre foi descongelada. Já tá há 3 anos e meio no micro-ondas. A câmera tá balançando, hein, gente? Parece que a pessoa tá rindo atrás da câmera. Mano, o Matheus arrotou no meu ouvido, mano. Quem é mais chato?
Matheus. Eu acho que eu sou chata também. Não, a Isa. É que tem dias e dias, mano. É, tem dias que a Isabela tá e tem dias que ela tá muito. Eu me considero uma pessoa chata. Quem é mais inteligente? Polêmica. Ah, mano, eu acho o Dotinho bem inteligente. O Dotinho também, mas a Isabela tem muito. Porque coisa. Ele quer. É, o Dotinho também. Eu acho a Mas a Isabela é muito inteligente também, velho. É. Isabela mas é muito. Ela já é chata, não pode ser duas coisas. Quem é mais burro? É o Dotinho! Ninguém aqui é burro, mano. Não, todo mundo aqui é inteligente, velho. Sério. Ah, beleza! Matheus. A minha luma! Nossa, o Matheus! Achamos o mais burro! O Matheus é mais burro. Ai, que o mais burro. Ele acabou com o piquenique, mano. Pra mim já deu. É, pra mim já deu. Vamos ter que ir pro shopping. Preciso mijar. E nem fui eu que mijei, ó. Acabou o Doritos, galera. Acabou. Deixa aí, verdade. Deixa aí. Nossa, deve ser muito bom o seu patatá pra ir no cinema esconder comida aqui, ó. Esconder, não, que a lei diz que você pode levar comida pro cinema, você não é obrigado a comprar as coisas que eles vendem. Nossa, lacrou, amiga. Eu fiz advocacia no TikTok. Tá bravo? Não, tô felizão, ó. Madre. Engraçadão, né? Você que fica dando essas ideias de idiota. Foi na produção dessa vez? Vem pra vir pra cá, faz xixi na hora do vídeo e depois fica aí. Ai, vamos gravar, porque eu preciso ir embora. Aí eu fico aqui vestido igual palhaço, literalmente. Aí o Dotinho que deu ideia, ainda jogou pra mim. Puxa. Tem que render o vídeo, né, galera? Tá me achando que eu sou o quê? Marcaram meio-dia hoje no QG, 1h, 2h da tarde, jogando lá joguinho do Harry Potter. Agora eu vou jogar a culpa produção. Foram almoçar. A gente terminou o jogo, eles voltaram depois. Agora a produção não pode almoçar. Ah, pronto, agora a gente não pode comer. Isso aqui é uma palhaçada, na moral. Uma palhaçada. Aproveitar que a Izzy e a Duda foram. Elas foram real no banheiro. E o Dotinho, ele entende quando é zoeira. Então vamos incluir o Dotinho na brincadeira. O que é zoeira? Vocês vão sair na briga, mano. Vocês vão brigar. Não gosto de brigar, se não precisa ser no soco, mano. Vocês vão brigar. E a Izzy e a Duda não vão sair. Então aqui a gente só vai armar. Vamos ficar aqui. Fecha aí pra mim. Vamos ficar treta aqui. Você vem na minha, você vem contra mim. Vamos pra toalha de novo. Não, vamos pra toalha de novo. Ai, Matheus. Já foi fazer xixi. Agora ela quer comer uma maçã. Ai, não pode mijar agora. Vai de novo. Então vai. Come a maçã, amiga. Vai. Acabou? Gente, pode te dar puta. Acabou a ceninha? Toma, minha. Ceninha. É biscoito, cara. Você quer biscoito, você vai... É sério, a gente vai ou não vai? A gente vai gravar ou não vai? Para de gravar aí. Vamos. Ah, vai eu então. Não ah, se não for o Matheus, eu não vou. Não, meu Deus. Então, se for pra ser bonde e mandar desafio pra todo mundo fazer, é todo mundo fazer. Agora fica de palhaçada só eu e o Dotinha, os palhaços do grupo. Gente, aí quando que é pra alguma menina. TPM do nada. Não, é porque quando é pra ir alguma menina, ninguém vai. Se vestir isso também. Elas que estão de frescura pra vestir amanhã. Ah, então, mas tem uma fantasia agora? Não, mas tem amanhã. Isso, fica gravando, conteúdo pro bonde. Parabéns. Parou de fazer. Liga a câmera, porque eu já entendi qual é essa. Não trollaram. Então é isso aí. Liga a câmera. Já entendeu, não trollada. É isso aí, vai ficar parado aqui. Tenho coisa pra gravar, é sério. Vamos pro QG, a gente finaliza lá, faz uma brincadeira lá. O legal é que a Duda gosta de estar certa, tá ligado? Ela sempre quer estar certa. Lá no Ibirapuera, perguntei que trollagem, vocês falaram qualquer coisa. A trollagem era casal brigando no shopping. Tá, eu tô falando há meia hora pra gente ir pra porra do shopping e ninguém quer ir pra porra do shopping. Tá vendo? Eu não acreditei em nada, tá bom? Se tiver de trollagem, vai, tá bom. Grava o vídeo, vai embora. É, eu não vou pro shopping. Eu vou pro shopping. Eu vou dar cantada em todo mundo que tá porra. Seguinte, temos uma ideia aqui, ó. Não, calma aí. Fala mais animado, pelo amor de Deus. Mas tá de... Não. Se você quiser participar, você pode gravar. É não, gente, paga a pessoa se intrometendo que não. É pro vídeo ficar melhor. Não, peraí, na moral. Onde? Não tô acreditando ainda. Que rolou um mau climão, irmão. Agora é o seguinte: tivemos uma ideia brilhante aqui dessa cabeça grande, pensante aqui, ó. Minha e do Matheus também, com essa florzinha, coisa linda. As meninas vão ter que passar uma cantada nas pessoas. Eu tô me sentindo Resende falando aqui, ó. Veja de palhaço aqui. As meninas vão passar uma cantada nos meninos que estiverem passando pelo parque aqui. Mas vale tudo. Vale velho, vale homem casado, e vale aí? Homem solteiro. Seu pai é padeiro? Meu pai é padeiro? Não, por quê? Porque você é uma padaria inteira. Isso, só não vale cantada gordofóbica. Da hora, parabéns. Isso. Vai ser isso as cantadas? Moço, posso falar com você rapidinho? Então, eu faço uma campanha de jogos, eu queria saber se você podia doar o seu coração pra mim. É pra vocês comemorarem! Era pra ficar te enchendo o saco, te xingando. Até fazer você fazer o bagulho lá. Mas tá todo mundo feliz! Não ia, não.
Não, é mentira tua. Mentira, é. Aí agora é trollagem. Eu ia fazer de qualquer jeito. Não ia nada. Você acredita que tava puto? Eu não. Eu não acredito em nada, porque o Rafa tava aqui com a câmera ligada. Não, o Rafa então, é o aí eu pergunto. Nossa, o Rafa. Parabéns, Rafa. Estragou nossa trollagem. E eu percebi isso no momento que eu cheguei. Eu mano, tava assim, ó, a gente se fosse atua... o Silvio Santos, ó, já tava demitido. A gente atua tão bem que os câmeras paravam de gravar no meio da trollagem, achando que era verdade. A melhor parte foi quando a Bianca deu uma bufetada na cara do Matheus, vocês não gravaram. É, vocês não viram, mano. Chegamos em casa, mas que dia, né, amigos? Deu certo pra dar vontade de fazer xixi, deu. Deu. Mano, não choveu. E agora não é trollagem. É porque eu sou uma pessoa hidratada, não, né? Não, você é a pessoa que eu sempre ando. Eu sempre ando com isso daqui, ó. E aqui tem um litro. Eu tô até achando que eles tinham ficado bravos. Mano, eles acreditaram muito na trollagem, assim, Matheus. É assim. É. Gostaram da trollagem? Não, Matheus já foi assim. Hoje meu amigo é legal. Ele melhorou, ele evoluiu. Amigo, você parece que esse pessoal final de festa, sabe? Que tá no final da festa. Sai, criança, né? Ai, gente. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado do nosso dia. Segue a gente no TikTok e no Instagram, que em todo lugar tem conteúdo diferente. E não se esquece, segue o Bom Dia!